Olá pessoal, Rogério Galvão, mais um vídeo do canal Único Dono, canal oficial do site unicodono.com.br, site de classificados e também do site Multas Detran. E hoje eu estou trazendo aqui a doutora Mércia Gomes, que gentilmente vai falar sobre temas super importantes com relação ao trânsito. A doutora Mércia, ela é especialista em gestão e direito de trânsito. Ela tem uma assessoria especializada em trânsito, a Trânsito Direito, e com certeza é uma das referências no assunto. E eu trouxe aqui alguns temas. Doutora Mércia, muito obrigado pela participação. E vamos falar um pouco. Os nossos usuários, nossos internautas falam muito sobre, pedem, né, para que a gente grave temas sobre lei do farol, relação a recorrer, multas, suspensão, cassação, enfim. E neste vídeo nós vamos começar. Gostaria que a senhora falasse um pouco com a gente sobre a lei do farol baixo. Ela está valendo, não está valendo? Foi suspensa, não foi? Eu gostaria que a senhora pudesse falar um pouquinho para a gente. Primeiramente, eu agradeço a oportunidade e a confiança de vocês, tá? Pelo nosso Obrigado, eu que agradeço. trabalho, os elogios. E, de fato, a lei do farol baixo, que é a mais nova, né? Que entrou em vigor agora e nós tivemos uma liminar. É o que está ocorrendo de dúvidas e as questões de todos os condutores, em especial aos profissionais, né? Que são motoristas de ônibus ou caminhão que vivem na estrada. O que ocorreu? Tivemos a Lei 13.290 de 2016, que estabeleceu todo condutor conduzindo veículo em rodovias, o que significa rodovia federal, estadual e municipal. Durante o dia era obrigatório o uso do farol baixo, porque à noite já é obrigatório, já está estipulado no Código de Trânsito. Até aí, ok, foi estipulado, todo mundo entendeu. Porém, passado 2, 3 meses, uma associação do Distrito Federal entrou com uma ação contra a União, pedindo uma liminar, que é uma medida de urgência, para o magistrado, que é o juiz, para suspender essa medida em relação a Brasília, porque não há sinalização. Além de não haver sinalização, essa associação demonstrou na ação judicial que Brasília, várias rodovias, elas se cruzam com vias municipais. Municipais, é. Então, a pessoa não tem como entender que daqui a 300 metros ela é federal, depois ela passa a ser municipal. E não havia sinalização. Era uma confusão danada. Houve essa confusão danada e não tem sinalização, e o Código de Trânsito estabelece no artigo 90 todo artigo, tudo que for tipificado tem que ter sinalização. Se você abrir o artigo 90, está estipulado que tem que ter sinalização. Não houve sinalização, foi autuado, cai por terra essa Entendi, autuação. entendi. E o juiz concedeu. Ele concedeu uma liminar, ele suspendeu a fiscalização, Obrigatoriedade. a obrigatoriedade em rodovias federais. Onde está a dúvida? Exatamente nesse fato. O que as pessoas não entendem é que Brasília, Distrito Federal, a rodovia lá, ela é federal. E o polo passivo dessa ação é a União. Então, a União tem competência para legislar o quê? Rodovia federal. Federal. Portanto, rodovias estaduais e municipais, com sinalização, ela está em vigor. Continuam com a. Continua. Essa liminar, inclusive, ela foi mantida agora recentemente. Mas quem estiver acompanhando, já dá para observar que Brasília começou a inserir placa de sinalização. Já tem vários trechos em Brasília que está com fiscalização. Então, iniciou a sinalização, o órgão pode autuar. Entendi. Então, com Entendeu? certeza, isso logo volta ao normal e todo mundo vai ser Com obrigado, realmente. certeza. A liminar é só uma suspensão. Não foi revogada, alterou a lei, deixou de ser obrigatório. Agora, uma dúvida aqui, porque a senhora é especialista com recursos de multas, enfim, tudo que é relacionado a trânsito, a doutora Mércia, ela é especialista no assunto. Quem tomou uma multa numa rodovia federal, vale a pena recorrer? O recurso
para se entender. Quando a pessoa pergunta, dá para recorrer? Aí você ouve, como há alguns anos, ah, recorre, traz aqui que eu consigo recorrer. Uhum. Primeiramente, para você fazer o recurso de uma autuação, você tem que ter a microfilmagem dessa autuação. Certo. Tem vários requisitos para recorrer. Se essa pergunta eu entendo que você está fazendo em relação à lei, né? Sim, quer dizer assim, antes da liminar, antes da liminar, ela valia. Entendi. Tava valendo, porque não tinha liminar. Entendi. Dá para recorrer? Acredito que sim. Se não tiver sinalização quando você foi autuado nessa data, nesse local. Não, por causa da lei em si. Não, por causa da lei em si. E sim, existe discussão que, por analogia, pelo princípio do benefício à pessoa, tá? Mas é uma discussão. Não significa que vai ser anulada essa autuação. Entendi. Então a lei, ela, a obrigatoriedade está suspensa nas federais, nas estaduais continua. É, recorrer, se você tomou uma multa antes da lei, da liminar, ela só vai ter efeito se a estrada não estiver sinalizada adequadamente. Você consegue recorrer. Aí você consegue recorrer. E eu vou dar um break aqui nesse vídeo, porque nós já atingimos 5 minutos, mas tem a segunda parte aqui dessa entrevista sobre multas, sobre a obrigatoriedade do farol baixo, que alguns pontos aí para a gente finalizar essa entrevista aqui com a doutora Mércia.